Que assim que decidiu fazer um levantamento e o senhor disse-me para vir esperar aqui em baixo. E o senhor vem cá ter? Sim, ele disse que sim. Agora. Só para mostrar o carro.
Só para o ouvinte. Só me lembra se isso dizia mais ou menos, não? Porque eu já fico com o ouvinte. Temos também não ouvir nós, não ouvimos isto. Há partido não. Não. Vamos ver se isto trabalha para dizer. Gastem muito. Dita o dito cujo, dita placa. Vamos ver se esta gaita se realmente funciona. Olha, estava para trazer o chapéu de chuva, não trouxe. Estava a trabalhar. Agora vamos ver se se mantém a abolir ou não. Vai chover ainda por cima. Vai chover já.